camisa 9, artilheiro eu sou. Se clarear eu vou chutar, eu vou bater pro gol. No toque só eu digo tiro, logo a zaga inteira. Toco e recebo na tabela e bato de primeira. Hoje tem jogo, pode dar bola. Vem que eu tô livre, sem ninguém na minha porta.